Boa tarde, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, meus amores. E a nossa atividade de hoje, ela é do nosso livro. O nosso livro de experiência, página 42 e 43. Hoje é dia de passear no jardim de casa. E o que vocês vão precisar levar? A maleta de vocês, a maleta de investigação. Essa daqui, ó, que tem lá no portfólio de vocês. Pega a maletinha de vocês, onde tem, ó, a pinça e tem também a lupa. E, ó, vem com a tia. Com o auxílio da lupa, vocês vão procurar os bichinhos que tem no jardim de vocês. O que vocês podem procurar? Podem procurar formiga, pode procurar o caracol, pode procurar o largatinho, pode procurar quais os bichinhos que tem? Borboletinha. Quais os bichinhos que tem aí no jardim da casa de vocês? A tia tá aqui, ó, na casa dela, no jardim da casa dela, pegou a lupa dela, olha aqui, foi aquela que a gente construímos, né? A minha maletinha e vou sair à procura dos bichinhos no jardim. Vou, ó, após esse vídeo aqui, ó, vou mandar todas as fotinhos dos bichinhos que eu achei, tá? E vocês também, manda fotinho dos bichinhos que vocês acharem pra tia. Quero ver, hein? Para aproveitar, vamos fazer já a atividade da página seguinte, da página 45. E para realizar essa atividade, vocês aproveitem a maleta de vocês e a pinça de vocês. Vocês vão recolher folhinhas e gravetos. Recolhe várias folhinhas e gravetos para depois fazer aquela escultura bem bonita. Combinado? E essas são as nossas atividades. Já volto ensinando como é que faz a escultura dos animaizinhos com os elementos da natureza. Um grande beijo!